a água em círculo. Então vou te ajudar a fazer essa simpatia, porque aqui nós estamos num círculo e jorrando água. Você vai se imaginar que você está aqui, dentro desse círculo de água. E você está recebendo aqui da natureza uma força muito especial. Uma força da terra, da água, do ar, dos pássaros e de tudo de belo que existe neste local mágico e maravilhoso. Que hoje eu fiz questão de trazê-los aqui para que vocês possam usufruir dessas maravilhas, das maravilhas, das maravilhas. Porque aonde tem água, tem vida. Olha, nós estamos em agosto e a riqueza que é esse santuário ecológico. Olha, eu desejo do fundo do meu coração que você aproveite muito, mas muito, muito, muita energia deste local. Que não é todos os dias que nós podemos estar num local tão abençoado. E faça essa limpeza energética espiritual. Obrigada por você curtir, compartilhar e se inscrever.